Beleza. Now I just need to find out what it does. Como é que tá o esquema aí? Ele vai lá acender o símbolo. Alguém tá com o zumbi aí? Ele tá comigo aqui. Eu não. Tá aceso o seu, né, Murilo? Tá. É, esse é o segundo. Beleza, eu vou subindo da torre aqui pra ver se é o terceiro. Tá. Fiquem aí. Não, não. Não, esse não é o terceiro. Terceiro é o do bar. Esse da torre é o quarto. Quer que eu vá lá no bar? Ou... É, vai, você tá mais perto. Eu não sei o que é o bar. Ai, cara. Eu não tô no bar, na verdade. Eu tô aqui na torre. Esse da torre é o quarto. Não, fica aí que eu vou lá. Beleza. Ô Ricardo, beleza? Beleza, beleza. Só tá assistindo aí então. Ah, eu tô prestando atenção. Conheço o mapa melhor. A única parte que eu não sei muito bem é a das caixinhas também. Qual que é a parte que não sabe? Não, tipo, a das caixinhas é meio complicado, cara. Negócio do norte, sul, leste, oeste, lá. Os números. Sabe essa parte aí, mano? Sei, sei, já tô anotando elas. Já achei duas, mano. Cara. Minha esperança é nervosa, tá ligado? Porque ele é organizado aqui, tá ligado? Pode crer. Então, alguém tem que comprar o Evandro aqui, né? Precisa ou não. O Evandro tem que comprar. Ah. Depois ele compra. O zumbi tá aqui comigo. Aí, pode. Pode subir, pode subir.
Boa. Aí, deu certo, então. Agora é a parte da... Tá. Eu tô com a sniper aqui, eu sei o que fazer. Tem que atirar primeiro em um no outro, né? É nos dois, né? É. Eu tô aqui. Eu vou pegar uma trap aqui. Não. Não mesmo. Pera aí. É o mesmo. Vou atirar, beleza? Tirou os dois? Puta merda, não cai, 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 não cai. Faltou? Tá aí. Tá, eu vou atirar lá, peraí. Vai. Vai atirando que eu vou observando aqui. Peraí, peraí. Qual? Os dois. É até eles ficarem rodando. Tem que ser nessa do lado aqui, ó. Tem que ser nessa. Mas tem que ser nessa do lado aqui, ó. As duas. É. Beleza? É até elas ficarem girando. Vai, vai. Ok? Na outra. Não, ela tem que girar. Tem que ficar, ela fica, vai ficar rodando. Eu te falo quando ela tiver. Acho que é 20 tiros em cada um. Puta, eu não tenho 40 balas. Ó, oh, peraí. Peraí. Aí, tá girando, vai na outra. Ô, oh, pera. O zumbi tá aqui, velho. Tá. Pera aí, ele tá indo aí, ele tá indo. Você tem munição, Evandro? É, a gente vai ter que pegar o Max Ammo. Vai ter que rodar uma. Puta merda, que filha. Que merda, que vamos merda. Subir. Puta, vamos subir pro telhado. É, é days, é days. Vamos lá, de boa. Tá no round 1. O vai ficar rodando aqui. Hã? Vai ficar rodando aqui e daí eu faço o que daí? Mano, a gente espera o Max Ammo. Ah, vai tá. Ele vai daí depois disso aí é o Triple C. O outro vai ficar ali boa? Não, o outro tem que rodar também. Ó. Tá, daí. Ó, não pegar a bola. Não, né? Não. Não pegar ela, né? Pegar é o do Maxis. Não peguem a bola. Não, o bagulho. É, vamos ficar lá no telhado. A bola não vai parar de girar, né? Não, não. Ela não vai parar de girar, né? Vamos no telhado, galera. Vamos lá no telhado. Tô aqui no telhado já. Fala pro Ricardo aí que ele vai voltar. Eu não sei se ele tá escutando. Eu tô aqui. Ah, então beleza. Olha o medo aí. Não cabe tudo. Olha. Peraí, deixa eu anotar isso aqui. Putz, que é isso? Não acredito que. Meu, se isso der errado, eu vou me desculpar, cara, na moral. Por que, véi? Ah, eu desperdicei algumas munições aí de Sleepy Fire aí no chão, tá ligado? Acho, relaxa, velho. Acho que nem ia dar, velho. Pode matar. Ah.
Ah, eu só tô com a pistola. 85, galera. O cara não tem dinheiro. O Diego Hernandes tava lá. Tá, tá, já lembrou. Eu vou ter o Hernandes. Depois volta aqui rapidinho, beleza? Nós precisamos de você. Só não esquece de deixar um vivo. É. Ou, quer dizer, até pegar o Maxemo, lógico. É, se der Maxemo, galera, não hesite em pegar. E aí, cuidado. Se aparecer casal, não me pega não. Se aparecer nuke aí, tipo, não pega não. É, a nuke está aqui, o... Isso aqui eu quero fazer, cara. Nuke não pega, galera. Ó, uma dica, você tem que fazer. Quanto mais headshot você dá, tipo, mais é a probabilidade de aparecer alguma coisa. Tem uns caras aí. Oni, galera, nós temos que jogar as granadas. Joguem as granadas fora do mapa. Por quê? Tá ligado? Aqui dá drop, tá ligado? Eu ouvi falar antes da rua. Essa eu não sabia. Nada ainda. Pô, qualquer coisa tem um... Person in charge! How about throwing us one of those ammo things? É. Só que depois vai ficar um pouco mais complicado ali, com o tropeço que tem nós todo mundo aqui. Ah, deixa eles saírem da janela. É, tem que esperar eles saírem da janela pra dar drop. Do you think you are to put your hands on me? Depois eu vou matar. Ah, eu não dá pra ouvir nada, velho. Eu vi que tipo ir no trampo sim, né? Que você falou? O zumbi tem que ir no trampo sim, né? É. Não, só a gente tem que colocar o trampo sim no lugar certo. Eu vou mostrar depois. Tá aí, os macaquinhos tem que ir no mesmo. Nossa, tá aqui. Outro double points. Pera aí, velho. É pra enganar, eu tô falando, mano. É, o esquema da granada é da hora. Legal. É infalível. Tá, galera, vamos ter que ir pro round dos macaquinhos. Beleza. Bola, a gente tenta fazer o negócio do perk lá. Mas não dá porque o Rony tá sem, tá ligado? Né? Não, mas só precisa de duas trap. Alguém tem outra aí? Eu tenho uma aqui comigo. Eu tenho. Vamos fazer, bora. Então, é no próximo.
E aí galera, se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de clicar no joinha e adicionar os vídeos aos seus favoritos. Se você quiser mais vídeos de Black Ops 2, inscreva-se no canal. Isso aí galera, valeu, falou!